esmaiou o Jolenha também. Com licença, com licença. Bom dia. Bom dia. Essa é a patroa, o barracão. Dona Denise? O barracão é pobre, mas é nobre. Ah, mas essa aqui que é o coração da casa, né? É. Oh, delícia. Bananinha aqui, madurando aqui em cima. É banana maçã e prata? Aquela de fritar, aquela banana terra. Ah, de fritar. É. Esse fogão foi o senhor que fez, não? Esse fogão não é que fizemos, mas dá pra fazer. Eu fiz a casinha, depois eu inventei e fiz esse pedacinho aqui, ó. Esse pedacinho aqui, esse quadrinho. Aí a mulher tá ampliando devagarzinho também. Não, fica gostoso mesmo, né? Aqui tem, aqui você vê, a mesma menina que fez, ó. Aqui é a mesa da Santa Ceia. Ah, ele que fez? É. A cadeira não, a cadeirinha, esse banco é tudo ele que faz, ó. Aham. Olha que gracinha essa cadeira, ficou bonita, hein? Então, ele que faz. Legal. E, ó, isso aqui não, essa aqui não, né? Não. Essa aqui que eu já cresci o olho nela. Não. Essa aí ele fez, esse banco, essa mesa. E eu aparei ela. Pois é, esse que eu ia perguntar, quem que toca? Ah, é o marido da Dilene. Aham. Da Azul. Mas é pão com salame. Você entendeu? O que é pão com salame? Pão com salame é de... Ah! Chama pão com salame. Chama é o que pão tem. Com salame. Mas é o que tem. Uhum. Então, oh. Então ele leva desse lado. Legal. Você quer servir um café? Serve um cafezinho pra mim? Faz favor pra mim. Aí eu já sento aí, a gente conversa. Depois nós vamos lá pra sua casa, onde você cresceu? Vamos, leitinho? Então tá bom. Não, vai sem leite mesmo. Só dois dedinhos de café, faz favor. Já deve estar adoçado, né? Tá. Eu prefiro sem açúcar, mas eu vou tomar assim mesmo. Opa, obrigado. É um horário, eu cheguei numa casa, eu sou uma pessoa que eu tenho que falar e eu falo batido. É. Cheguei numa casa às 11 horas da manhã. Aham. 11 horas já tá chegando, já tá meio ano ali. A pessoa ofereceu o café para mim. É. Eu falei, escuta, eu falando, será que não vai estragar o almoço? Porque se você fosse... não segurou a língua, né? Não, falei, se eu fosse tomar um café, ele ia oferecer, eu não ia comer. E é verdade, muito, né? Mas... vai estragar, né? Eu também, a minha língua não é muito segura, não. Ela escapa. Aí ela falou assim, não. Tem umas histórias, tem um cara, chegou um compadre, chegou na casa do outro. É quase idêntico isso aí, mas isso aí é diferente. O compadre não é uma fama nada. E o compadre é meio bom de situação. O compadre falou, hoje eu comi bem. Chegou lá o compadre, disse que tinha uma pacoteira de crianças que escutavam um barulhão lá dentro da casa. O compadre, de vez em quando, pichava assim. Cada hora vinha um fazer sala pro compadre. O compadre era uma criança, uma menina ou uma menina. Então, e só escutava batida de prato e de colher pra dentro da casa. E o compadre ia indo. Já bateu 10 horas da noite. Nada de comida. Aí o compadre falou pro visita, que era o compadre que ia pôr. Falou, compadre, acho que é melhor lavar o pé pra não ir embora dormir. Falou, compadre, mas será que você lavar o pé sem já não faz mais? Ele mandou bem, ele bateu de tudo quanto é jeito. Não, ele tá acostumado. Ô, Plínio, você tá contando essas histórias, eu tô lembrando do Pedro Malazarte. Você escutava a história do Pedro Malazarte? E eu não sei, cada um. Você sabe? Ih. Ai, meu Deus do céu, mas então agora vai juntar a fome com a vontade de comer. O que eu mais sei é isso aí, piada. É? Eu sei muito. Quem que contava Pedro Malazarte pra você? A minha mãe. A mãe contava? Que legal. A minha mãe, o meu pai não, mas a minha mãe contava muito caos. E escutava os outros cantar, essa tal de Madrinha Luísa, essas pessoas. Mas ela contava caos também, não era só Pedro Malazarte? Não. Tem uns casos, quando eles amaram, negócio de assombração, então nem sei. Se fala. Uhum. Ele era criançada, aí nós dormia no quarto do pai do moleque, contava o avô do pai da minha mãe, o pai do meu pai não. O pai do meu pai, nós estávamos conversando já hoje e não cheguei nesse assunto. O pai da minha mãe contava aquela lobisomem, menino do céu. Mas eu gostava no quarto ou no fogão? Não, meio? No fogão sim, naquele lá tem, fogão, você, né? Você vai ver, só que mudou. Da parte que eu ajudei a ampliar, veio um cozinhão pra cá, assim. E aí, contava na boca do fogo, ele falava esquisito, meio cegado. Chico, de noite eu não dormi. Contava com a mula sem cabeça. Ficava com medo, eu pulava.
Acho que um metro de costas pra cima da parede, o bicho tava com a boca aberta na, querendo pegar eu de noite. Você viu que não tinha, né? Não existia, é. Só na cabeça imagina, sua, né? Na imaginação. Então, quando vinha o avô, eu gostava, mandava contar calça. Uh-huh. Ficava com medo, mas é isso que eu falo pra você. Tem isso hoje, é o que eu tô pensando. Falei já hoje. Os outros dão risada, né? Não, fala que é bobo contar calça de saci, essas coisas, é bobo. Mas, cara, pelo Malazar, nós andávamos no mundo, eu tenho um monte de casos. E tem uns que emendam no outro, história pelo Malazar. Mas eu vou contar um pra vocês. Conte mais. E aí, no Nosso Senhor e Pedro Malazar. Pedro Malazar chamava, o Nosso Senhor Jesus chamava Pedro. Porque o Pedro era teimoso. E tudo que Jesus queria fazer, ele queria fazer. Ele queria ser o superior. Só dava a ver. Mas tem um monte. Então, eles chegaram numa fazenda, andando, chegaram numa fazenda de noite. E pediram pouso pro dono da fazenda. O dono da fazenda não recusou. Não, tem pouso. Se eles quiserem pousar, aí no galinheiro. Não sei se já viu contar isso aí. Às vezes você viu. Ah, mas é interessante, porque sempre conta diferente. É, de um jeito. Tem uns detalhes. É. Aí diz que o homem tinha um galo de estimação. Estimava o galo de uma certa forma. E deitaram, arrumou a cama no galinheiro. E pôs dois dormir junto. Sério? É o que tem, né? Ou é abraçar ou deixar, né? Sérgio. Aí quando foi, o galo cantava madrugada, 2 horas de madrugada, começou o galo a cantar. O galo disse que pegou, bateu a asa. Cantou. O que é que o Pedro Malazar fazia? Batia a mão na perna e cantava também. Nosso Senhor falou, Pedro, não faça isso, esse negócio não vai dar certo. Ah, Senhor, chamado de Senhor, larga a mão de ser bobo. Daqui a pouco o fazendeiro disse que na cabeceira da cama num raião comeu do canto na guasca. Meteu a guasca, porque ela estava arremedando o galo. Aí voltou para trás com um corno não tinha acontecido nada, um apanhou. Vai olhando para você ver o jeito da planta. Aí Bela Mazar convidou o senhor, vão trocar de lugar? Não, vamos ficar assim mesmo. Ah não, vamos trocar. O galo continuou cantando. E ele batia na perna da calça, mesmo para tem um cara na hora da ponte que mexe com o coi e tal do Vicente Boca, e faz tudo quanto é coisa, precisa de ver. É? Bate e canta que nem um galão, é maluco de tudo. Ah, ele é muito conhecido. Ele imita outros passarinhos também? Imita, não? O Mussu, ele faz aquele. Acabou, que mesma coisa do Mussu, é maluco, faz empurrar caminhão que tá funcionando. Aí diz que continuou cantando e Nosso Senhor falando com ele para não fazer aquilo. Daqui a pouco, chegou o dono da fazenda, chegou na cabeceira da cama e já hoje surrei no canto, agora vou surrar da verga. Meteu 2 salvas de seu coelho pelo azar de noite, agora arrebentar o galo, aí falou, não falei você, disse que Nossa Senhora falou, larga de ser bobo. Então ele falou, já hoje surrei no canto, trocou de lugar, porque apanhado da verga, eu mesmo que tinha apanhado. E aí pelo azar, e Nosso Senhor andava pro mundo. Chegaram numa propriedade. Pobre, não tinha nada. Ali posava, ali comia o que tinha, mas sem saber o que era. As pessoas que davam hospitalidade. E Pedro Malazar falou, senhor, a gente muda a vida desse povo. Eu falei, Pedro, é melhor não. É melhor não. Esse povo do jeito que tá certo. Essa família. Ah, mas coitado, eles são pobres, não sei o quê. Bom, Pedro, você quer, eu vou fazer seu gosto. E andava pro mundo. Lá passado uns tempos, voltou fazendo essa mesma trajetória, e era lugar de pousar. Aí eles que ia indo no caminho, encontraram com uma pessoa. E Jesus ficou conversando. Deveria ser um apóstolo, assim, uma pessoa que Deus sabia quem que era. Ficou ali, aí Pedro Malazar, senhor, eu vou adiantar para eles ajeitar a comida para nós. Arrumar a pousada e saiu. Chegou lá, os caras não conheceu ele. Não. Eu vim vindo com meu companheiro, ele está atrás. Não, nunca viu vocês. Mas o que aconteceu? Jesus tinha aprumado a vida dele. Aqui ele estava um palácio, estava morando. Mudou o jeito de vida. A situação está tudo completamente diferente. Quando Nosso Senhor chegou, foi o rejeito.
Aí eu falei, o que que eu falei para você, Pedro? Se deixasse do jeito que tá, né? Tinha janta e tinha pouso para posar um dia de situação, olha como é que tá. Eu não tinha escutado essas histórias, não. Não. Tem mais ainda. Então, a gente, eu tenho um cunhado, se ele estiver lá, né, vai ver. Ele, se não beber, não vai nada. Não tem muito assunto também, mas beber uma pirinha. Menino. Solta. Mas aquilo sorte a cada piada. Inventado não é, porque ele assiste muito aquela altas horas, você entendeu? Ah. Tem um programa de madrugadão, quando tá piada, eu arrepio o cabelo. Aí ele vai guardar. Ele vai no radinho. É. O radinho também é uma coisa que ninguém tem mais. Você escutava rádio? Eu escutei mais. Eu tinha um rádio que eu gostava, um radinho parecia uma sanfona, quando eu abro ele, que conheci, escutar o programa da Nesita Barroso. Parecia uma sanfona? É, ele é gorjado, assim, esquisito. Ele, é a mesma coisa você pegar uma sanfona, abrir e depois fazer a sanfona, fazer assim, ó. Mas era pra parecer uma sanfona mesmo? Isso? Não, era o jeito dele. Era o jeito dele, né? Um radinho vermelho, de pilha. Mas eu plinei e de assombração, conta uma aí que você ficava com medo da, que a mãe contava, ou que o vô contava. O vô contava, disse que a mula sem cabeça. Qual que era, assustava mais você, pior? Ah, era mula sem cabeça. Mula sem cabeça. É. Ele falava que mula sem cabeça, disse que é um bicho. Disse que, ele falava isso aí, mas o caso, tem, eu sei de outro caso. É, ele disse que a mula sem cabeça farta fogo pra boca. E tem um dentão. Mas que boca se ela não tem cabeça? Não, mas aí. Vai assuntando, sei o que falar. Diz que sarta fogo pra boca, pô, só isso que tem um dentão enorme. E contava que as causas. E quando chegava de noite na hora de dormir, que jeito. A mula sem cabeça que eu sei, diz que o que compadre e compadre que amante um do outro. Isso, é. Que vira mula sem cabeça. Mas ele, como ele era uma pessoa assim, daquela outro sistema de criação, ele não falava isso aí. Ele nem falava nesse não ponto. Falava. Lobisomem, diz que é um cachorrão, diz que preto com uma bota de uma orelha, diz que na noite de lua cheia, diz que aquilo bate a orelha, que é barulhão. Ele inventava esse cara de noite e ficava contando, na hora cansado, para o tempo passar também, né? É. É o caso que eu escutava. Aí o tempo não passava, né? Porque vocês não dormiam, né? É, nossa senhora, aquilo, Deus o livre de noite, era um desatino. Mas você já viu alguma coisa assim que era parecido com a assombração que você achou que era? Eu já. Já viu? Já. Até sempre. Meu irmão, o Pedro, ele mora lá em Capuava, por lá de Jacareí. Mas corremos atrás de um bicho, né? Vai passar nessa estrada querendo laçar de noite. E sumiu um bichão preto. Um cachorro, que era um cachorro, maior que um cachorro. E nós vamos lançar esse trem e né, tem uns cavalos, tem um cavalo por nós sair em aço, era mesmo quando um relâmpago para correr. E você sabe como é que esse bicho sumiu, que nem não sabe onde foi? Mas era noite isso? De noite, uma alta hora da noite. Ele acha que era lobisomem. Uhum. E uma vez saindo por lá, no, saindo na Paulissai, nós corremos atrás de um também, morro abaixo. Esse bicho vazou pro vão na porteira, que nem um doido. E esse é mais morro abaixo, não deu pra gente ver tanto. Mas nós vimos que era um grandão, assim, esquisito. E então, eu sempre me pergunto, será que não era o lobo-guará? Não. Como que você sabe que não era? Porque o lobo-guará, ele é um bicho amarelo, né? E ele não estica na estrada. Se apertou, ele voa no barranco, no mato. Ah, tá. Você entendeu? O lobo-guará, eu tenho... O meu serviço, eu esqueci de falar pra você, o serviço que eu tô fazendo é tomar conta do lobo-guará. É? Como assim? Fala pra você, calma galinha aqui que você não imagina. Mas eu saio no terreiro, tem que fazer uns barulhos feios pra atropelar ele. Mas então ele vem aqui? Vem. Mas aqui já é bairro quase, né? Mas você vê como tem. Esse dia eu fui procurar uma vaca a cavalo ali, eu falei, eu vou levar uma corda, ele tá no buraco, aqui, vamos tirar. Se eu tivesse com a corda, eu ia... Não sei se o cavalo, tem um cavalo meio maluco. Um correu berrando, bravo, mas um ficou olhando eu assim, eu ia tentar laçar ele pra me ver, a cavalo. Se deixar jogar corda, eu podia pegar, podia não pegar, né? Mas eu ia correr o risco. Dois lobos guardar esse horário mais ou menos, tem muito por aqui, Chico. Esse horário? É. De dia, assim. Andando pro pasto. Escuta, já fala, eu não conheço o barulho que ele faz, o uivo. É, que nem um cachorro americano. É igual cachorro americano? É. Não, faz. Um assusto. Um barulho, se berrar, você tem aí na massa, você se assusta. Se assusta, né? É, tem um berro forte. É que nem o berro do jacu. O jacu tem vários berros, e né? E assusta a gente também. E assusta. Primeira vez que eu escutei. O jacu aqui, tem um jacu manso, só que o cachorrinho meu tropeça. Eu fico bravo, cachorrinho. É. E vem comer no terreiro. A gente trata os passarinhos que tem por aí. Tem bem coisinha por aí.
Mas você tem horta aqui, não? Tem um. Tem uns dois pés de coco, na verdade. Dois? É. Um pro seu, outro pra mulher. Mas tem. Um cheirinho verde. Cheirinho verde. Isso aí não pode faltar na hora. Tem uns temperinhos. É, na carne, no molho de peixe, cheiro de. O cheiro do verde é a razão da coisa. É. Não é? E remédio? Tem alguma coisa plantada ou não? Remédio não. Fala nisso, remédio. Você toma algum medicamento? Você tem que tomar, não? Fala, você tem que ter raiva, não pode nem escutar, doutor. Eu nunca fui no doutor por doença. Nunca? Graças a Deus, não. Opa! Nunca. Deus ajude e continue assim. Nunca. Vou falar pra você, eu tenho... Mas levaram você, porque caiu, machucou, montou... Então, aí, assim, cada uma doença, aí, assim, não, é. É, levaram a cachumba, né? Exatamente. Ali. Mas assim, é um negócio que aconteceu, que acontece, mas vamos supor assim, ficar internado por, graças a Deus... Não. Não. E nem remédio, nada, assim, toma pressão, toma, diabetes, nada, essas coisas. Remédio é cachaça, né? Eu bebo cachaça pra melhorar e tomo remédio, tomo pra piorar, como diz agora. É. Bebo cachaça pra piorar e tomo remédio pra melhorar. Mas você já fumou ou não? Cigarro? Muito pouco. Muito pouco? Pouco. Eu tomei raiva, você entendeu? De primeiro, e esse negócio de fumar... Tinha gente, tem até hoje. Você o chega, pai fumava ou não? Fumou toda a vida, fumo de corda. Largou a mão sem mais. Minha mãe cigarro de carteira. Então, você chega num bar, tem aquele beudo que fica esperando só pra dar voto. Vamos tomar pinga? Vamos. Eu chego, vamos tomar pinga? Não tem? Então, o cigarro tinha isso. É. Até ele bita que falava. Hoje é difícil você ver a molecada tá mais, né? Não, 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 caminho, pra mim é raro, não fala. É. Pra não afetar tanto a integridade do ser humano. Dá uma bitinha aí. Dá bita. Eu fumava cigarro só Hollywood, aquele que era branco, vermelho e azul. Sei. Eu tenho uma carteira e meio. Eu peguei o que eu fiz? Peguei com fósforo, a carteira e meio. Daqui pra frente você tá no conto. Eu larguei desse jeito. Largou desse jeito. Larguei agora, raiva. Que opinião, hein? Não. Se você pita, se você bebe, se você não tem dinheiro pro seu vício, você larga de mão. Eu só então, sei, mas... os outros vêm enfilar seu, você parou. Exatamente, então você corta o barato seu e do outro também. É. E tem gente que fica bravo. Chega e pede, se você esteja com o negócio na carteira, no bolso de alto, pede cigarro, não é cigarro, e fica bravo. Pensa que não está querendo, mas não é. Tem gente que fica bravo. Ainda fica bravo. É. Mas você sabe por que eu perguntei da horta e do jacu? Para saber se o jacu dá paz para vocês fazer horta. Porque tem lugar que eles desistem, ou senão tem que botar um... Uma tela, né? Exatamente, até que não, o que mais mexe aqui, o João de Barro. O João de Barro? O João de Barro, uns pés de chuchus plantar aí, o sanhaço não deixa aí. Mas o jacu, eu acho que ele olha, ele vê que não adianta, porque é muito pouco. Ah, porque é pouco? Eu acho, ele não tem jeito. Eu acho, ele falou, não adianta mexer, mas arrebenta tudo. Mas é engraçado, eu já fiz horta dentro da mata, já fiz horta na cidade, nunca o jacu encheu o saco, nunca tive lesma, né? Eu não sei o que é. Mas tem lugar que a turma fala assim, ah, não adianta plantar que vem o jacu e come tudo. Porque, e o cupim também, o... Cupim também. O cupim arrebenta tudo. Cebola, essas coisas, que nem tem. Por baixo, né? Mas tem uns dois, três temperos. E tem aquele tomatinho que é difícil de encontrar, chama tomatinho selvagem. Não é? Você conhece dele um piquititinho, redondinho? É, conheço. Eu chamo, aquele você aquilo sabe que você não precisa plantar, né? Não. É. Mas só que eu sabe que jeito que eu gosto daquilo? Você agrada ele só, né? Ah, mas não, vou fazer um molho de peixe. É uma delícia, né? Então o que que faz? Você faz o molho, você não põe ele. Você deixa para depois, para ele não derreter. Isso, ah, fica... Eu já comi não desse é? Jeito, também gostou. Tá vermelhinho de tomate. Aí às vezes ele fica inteiro, você mastiga e plac. Não, aí que delícia, é. Aí é. Até esse tomate comprado que é o grandão, nem orne. Né? É verdade. É ele, é esse o tomate é selvagem. Se você queimar um coito no mato pra cima, que nem a mulher foi no Juarez e Pai, queimar um pacoteiro de lixo, nasceu um pé de tomate, esse tomatinho selvagem. Beleza, não tinha, né? Plantado. Quantos anos está essa semente? Eu vi uma pessoa falar, a gente tem que escutar, porque você não tem modo de analisar. Diz que a semente, depende da coisa, tem 100 anos na terra. Porque se faz uma queimada, se você queima um mato, nasce um tipo de um arbustinho, um matinho que você nunca viu na vida. Uhum. E sai, da onde que saiu a semente? É. Tava ali. É, eu acho que 100 anos meio bastante tempo, né? Será? Mas a gente. E aí eu fico achando que é um passarinho que cagou ali, né? Alguma coisa. Porque... Mas eu creio que não. É, você acha que já tava lá, né? Fica um negócio ali, que é a queimada, eu acho que tem um a ver com aquilo.
A queimada é demais, ela acaba com a terra, mas depende do lugar que queima, ela puxa um negócio que está precisando aqui. Então, a queimada, logo na primeira, segunda vez, a terra fica boa ainda. É. Mas daí gasta meio tudo de uma vez e não repõe, não, né? Não pode queimada, fazer roçada e queimada. Mas o povo antigamente queimava porque era vantagem queimar, né? Ia mais rápido e produzia bem. Já sabia que a primeira e a segunda era boa, né? Eu ajudei o meu avô, ele uma vez ele arrendou com um homem um capão de mato, corretário de machado, vendeu a lenha para carvão e meteu fogo para plantar arroz. Arroz e melancia, homem. Olha, você não imagina. Deus tem remorso lá. Aí, você vê, era plantar na cinza, de fato. Plantar na cinza, Então, a cinza parece que seria um fertilizante. É um adubo, mas é adubo mesmo. Fardo com acima desses de hoje que... Eles falam fertilizante, você acredita desacreditando, porque as coisas estão tudo desnaturado. É. Você entendeu? Fertilizante, que nem tudo quanto é coisa. Não é como o natural, que seja uma mata que você corta ela. Que a mata vai cair nas folhas, vai cair naquele adubo orgânico de si próprio, da própria natureza, adubando a natureza, entendeu? Então você põe um fogo, o que vai acontecer? Ele vai dar bem o primeiro ano que está naquela força daquilo depois também. Pois é, gasta, né? Acaba, vai acabando. Ô Plínio, vamos sair um pouquinho da cozinha, que esse barulho da panela de pressão abafa um pouquinho nossa voz. Você quer ir lá para casa sua lá? Mas aí vamos. Vamos embora? Vamos. Então vamos lá. Depois de volta e nem dá uma passada aqui de novo. Tá bom. Eu tô por conta sua. Você vai comandando aí o que, que você acha que é bom. Sim. Tá bom? Vamos aproveitando. Deixa eu filmar um pouquinho. Isso aqui que é muito bonito, esse fogão. Você aí. Não quer ficar ali? Fica lá olhando. Aqui. Olha pra cá, assim. Aí. Eu acho bonito isso aí. Essa cena. É isso aí, pode ser a capa do vídeo. Fogão de lenha pra mim é principal na casa da roça. Se não tiver o fogão a lenha... Não, eu já sou diferente. É. Você chega numa casa de roça, não tem um galo pra cantar, não tem uma mulher, nem que seja feia que dói, não presta. E se tiver o fogão de lenha, é que melhor. A turma fala que a cama é o melhor móvel que tem na casa. Pra mim, não sabe quem fala. Pra mim, o melhor móvel que tá aqui é comida na panela e comida pra comer. É isso aí. Entendeu? Porque você e no fogão a lenha, né? Exatamente. Se você com fome, você não dorme. Não adianta ter cama, né? E fala que é o melhor móvel. Diz que nem eu, que já dormi 20 anos. Quem fala, pode ser, tem gente que viveu 60 anos, deve dormir uns 40, porque eu teve época, eu deitava na cama, 15 minutos antes de levantar, eu ponho um pé no chão, outro dentro da cama. E levantava, puxava o leite um quilômetro de distância para entregar, nunca caminhão esperou eu. Como é que eu dormi 20 anos? Só na cabeça dos outros, porque eu não. Isso aí eu não concordo, não. Legal. Pode ser os outros, mas você vê. E eu batidão levantar é 5 horas, 5 e meia. Ainda hoje? Eu sou de um jeito que, pra mim, se amanheceu o dia e não levantou. Quem não dormiu de noite, de vida, não tem o que dormir, mas vai dormir mal o quê? Ou se dormiu de noite, vai ficar o dia inteiro deitado? Quantas horas você dorme por noite? Ah, eu falo que se eu assisto, assim, quando tem um programa bom, um jogo de bola, um filme, eu arrisco até 11 horas, 11 e meia. 11 horas, mas 5 horas você tá de pé. Se precisar, eu tô até menos. Nunca precisa, não precisa relógio para despertar e nem de ninguém para chamar. Então, toda a vida foi desse jeito. Mas, às vezes, que nem fala um negócio aí, vai ter uma hora da madrugada, duas, chega 5 e meia, 5 horas, já tô ajeitando, já tô... Ele tá culpando ali, ele larga esfriando porque. É isso aí. Ah, a casa continua pra cá. Não, aí é a cozinha, a sua casa que é pra cá. Engraçado, né? O pessoal da roça gosta de fazer a cozinha separado, né? Não, eu que tive essa ideia. Então, mas é normal isso, né? Aí tem essas porteiras, o menino também que faz, ó. Esse é o porteiro do filho. É. Aí umas coisinhas. Nossa, e essas pranchas aqui, é eucalipto também? Essa é. Aqui, ó. Olha o pé de tomatinho, ó. Ah, o tomatinho lá na horta? Dá pra sair aqui pra filmar se quiser. Vamos lá. Eu gosto de mostrar as plantas. Mas ele que faz. Eu, pra mim, em casa, na roça sem horta, também não... Fica faltando, viu? Aí, aqui, ó. Ah, olha o João de Barro aí, ó. Gente, mas ele é sem vergonha. Eu tô mexendo, ele tá pertinho de mim. Eu tenho uma pachola ali, que eu tenho dois gatão aí meio danado. Tenho medo de pegar ele. Ah,
Ah, ele vem comer essa horta, mas você tem dó dele, né? Ah, não, mas isso aí, nossa senhora, isso aí é o rei da floresta. Faz a casa de barro e não precisa rebocar, não tem porta nem janela e é lugar de morar, né? Então, escuta, nossa. Tem uma arvinha aqui do lado. Essa eu quero aqui? Saber por que você tem, é gravitinga, é isso? Pior que é. E por que você tem isso aí? Eu tenho porque eu podia cortar, aqui é a antiga fossa, o Chico. Ah. Essa fossa eu pedi para uma pessoa fazer, ela estourou e ajeitou e ficou anarquia. Aí eu peguei a fossa lá, ó. Eu pus 7 anel. Sei. Entendeu? Aqui tá livre de assorear rio e essas coisas, afetar em termos de mau cheiro e afetar a natureza. Uhum. Entendeu? Que nem lá pro lado de casa, elas estão fazendo. Eu fiz, estão todo mundo fazendo. Até eu ajudo a ajeitar, descer o anel, ajeitar cavucado e 3 metros para baixo, eu fico meio aflito, porque parece que começa a fartar o fogo. Epa, é. Mas tem um companheiro aí que nem faz, tá para ir fazer um lá para minha irmã. Então, eu passei lá e ficou isso aqui e dá muita fruta e junta muito passarinho. Ah, por causa do passarinho. Porque o passarinho é que nem a gente. É. Você entendeu? Que nem uma criança, eu fui criança. Eu se chegasse no pé de um tomatinho daquele ali, chegasse fosse uma criança, nossa, eu já ia ficar doente. É. Se eu não comesse. Então, o passarinho. A gente sempre tem o pé de ameixa, não, nós não comemos uma ameixa, ó, de risco de ameixa. É o passarinho que come. E eu, lá em cima tem uma coisinha, planta, ameixa, um monte de coisinha que a gente tem que, como diz a moda... Criar dos bichinhos eu, também, eu né? Acho que a gente não pode pensar só na gente no geral, tem que pensar no geral, né? É porque eu nunca vi, esse pé tá muito bonito, porque era fossa aí, né? É. Ele tá forte, né? É. E assim, perto de casa, o povo geralmente ia cortar e plantar uma fruta, né? Mas eu tenho ali, tenho um pé de maracujá, tenho um pé de jamelão. Tem goiaba. Tem um pé de negócio que é nem uma azeitona. Ele dá um frutão assim, ó. Não é jambolão? Não. Tem um jambolão ali, mas tem um pé. É a mesma coisa de fosse uma azeitona. Tem o engá ali, né? Tem. Então, a gente... Beira de casa não é muito bom plantar isso, que ele vai formando, ele vai quebrando a calçada, mas... É. Mas dá dó de cortar depois de arado. Eu entendi. Depois de formado, quer dizer? Ali é um pé de romã que tá ali, né? Aquele negócio? Não, o que, que é? Punhadinho? O vaia. Ah, é o vaia, é o vaia. É, eu vi, tem dois pés de couve mesmo ali. É, você tava cheio. É pra dizer que é pouco, mas, né? Mas você sabe o que, que é o negócio? Isso aí deu uma praga nele, eu cortei uma itada. Aham. Uh-huh. Deu um pulgão. E aí eu taquei uns negócios ali, parece que melhorou um pouco. Aham. Uh-huh. Você tem um coentro diferente ali, não? Tem. Tem, né? Tem lá, ó. Eu tô vendo ali, é. Onde é que você arrumou esse coentro? Porque esse coentro aí não tinha antigamente, esse né? Esse coentro foi arrumado aqui numa vizinha aqui pra baixo. É, porque isso aí não é coisa que... Eu nunca vi isso aí. É novo, o coentro, né? O coentro mesmo é um parece outro salsinha, jeito né? Que dá uma tala assim, ó. Ali é um... É um... Que tem é dois tipos de tempero, ó. Que é? Eu acho que é o manjerona ou é... E o outro, que eu não sei. Manjerona, orégano... E tem uma outra por lá também, ó. Que? Vamos entrar lá pra dentro pra mostrar? A gente fica falando... O povo gosta de ver essas coisas aí. Ali pro outro lado tem as flores, né, na dona Denise? Ah, eu sou que nem mulher, eu falei pra você. Nós sai pra pular da cachoeira, essas brumelhas que tem, diferente, nós traz tudo, planta aí. Bom, esse aqui é o tomatinho, né? É. Qual que você tava falando do tempero? É esse aqui, né? Esse aí é um, cada um é de um. Esse aqui é o manjericão, né? Tem esse outro aí também, piquitito. E o piquitito você chama de qual, manjerona ou não? Eu acho que é manjerona. Pode ser, eu acho que é manjerona, sim. E tem a favaca embaixo lá. A favaca, vamos mostrar a favaca. Embaixo do giló. Opa. Ah, essa aqui, essa favaca é gostosa também, eu gosto dela, é. Então as meninas que vai fazer umas coisas, saem dentro da horta. Isso aqui é o coentro, que você é o novo. Cheiro. Corta uma folhinha dele pra você ver. Eu conheço o cheiro dele. Tem gente que chama de coentro indiano, chama de chicória, que não tem nada a ver, mas sem vergonha que o pezinho dele é lá, eu cortei, ó. Aí é onde nasceu aqui, ó. Ah, é, eles vão espalhando mesmo. É. Eles vão espalhando. É, mas é gostoso, rapaz. Isso aí dá uma consistência. É um tempero, né? Delicioso mesmo. No aqui vai fazer, que é uma beleza. Agora, essa árvore que você tem aqui atrás, eu sei que a abelha lota nela, né? Você sabe o nome? Eu chamo de astrapéia. É isso mesmo? É. É. Você plantou por causa da abelha? É. E é bonita também, né? Deixa eu contar um negócio pra você. Enjoado pra nascer. Aqui. Eu enchei isso aqui, é enjoado ó. Pra nascer? É. Nossa senhora. Olha o que eu fiz. Ué, mas eu sempre... Difícil quem planta e nasce. É mesmo? Mas pra mim, sempre nasceu pra mim. Planta nasce bem também? Nasce. Agora chuchu pra mim eu já tenho dificuldade, você acredita? Eu não. Eu acho que eu tenho a mão. A mão muito verde, né? Eu acho. Eu penso, sabe por quê?
Eu pego, esse aqui, ó, eu tava fazendo serviço de roçagem, é. Eu arranquei na sequidão na berbarra, meu amor de abacate, eu plantei e pegou. E pegou. É, aí tem outro aqui. Então é a mão que é outro boa, né? Tava... Esse aqui é abacate aqui também, é. Né? Isso aí tava morrendo lá na casa de um vizinho, eu peguei trouxe, fiz ele ajeitar, eu quero plantar, e o menino vai fazer uma enxertinha nele. Então eu sei que mexe na horta também, mas... Ah, na é geral, dois. Né? É. É. Ali, o que é aquelas varas ali? Esse aí é araçá. É araçá. Esse aqui é tal de... Não é aquele vermelho? Não, amarelo. Tem um que é vermelho, tem, né? Mas eu três araçá nesse pé, o menino da Edlene que comeu. Aí ele que até tá aqui assim, ó. Eu falei, não, deixa amadurecer. Aí quando amadureceu, eu falei, pode pegar. Essa aqui é erva doce. Essa é erva doce. Ninguém tem quase mais também. Pois é, erva doce é outra coisa que eu tenho dificuldade de plantar, assim. Ela não nasce de pacotinho, essa que você compra, ela não nasce. Tem que ser de um pé, assim, que você essa, pega. Esse homem que não quer que varta o passado, é mato na casa dele. Então, tem uns lugares que é mato, é. Nasce lá, assim, capina, nasce. Então, mas tem que pegar de semente de pé desse, assim, que nasce, que tá... Pra semear ele, né? É, porque você compra no supermercado, não nasce. Você quer ver, você anda por aí, e não sei se você tem outro negócio que fazia muito remédio que nem pra criança, camomila, ninguém tem. Camomila é difícil, é verdade. Nunca mais vi. Eu vi lá em Minas Gerais, eu catei já para plantar também. A minha mãe não deixava faltar isso. Ah. Mas a astropeia, ela é a flor, é melífera que fala. É melífera, é verdade. É. É. Tem da branca e tem da... Essa aqui é da rosinha, rosa, né? Essa é da rosa. É da rosa. Parece que quando tá carregado assim, parece que é fruta, mas não é o buquezinho. Não, né? É o buquezinho. Ela dá em julho, né? É. Meio de julho que ela dá. Eu lembro. Ali você tem um pé de ipê? Tem. É o pezinho amarelo? É, mas esse é a piuva do mato. É, né? Essa é a piuva, né? É, essa é a piuva. Bom pra fazer cabo. É. Esse tempo atrás barrotou de... Aí eu tenho um ipê, o chão de botânico, ó. Aquele ali, comprado, ó. Ah, é? É esse ali, tem aquele outro de lá. Tem mais três lá, ó. Sei. Mas essa aqui é piuva. Essa é a piuva pé mesmo. Do campo. Mas tem um ipê do campo, eu tenho um pé de ipê do campo ali. E a piuva é flor amarela, né? É. Mas ela não dá de buquezinho. Sei. É de um só. É assim, de um, é. Dá um aqui, outro ali. Agora o IP eu tenho ali, ainda tem umas folhinhas. Dá aquele pomponzinho, é. Né? Eu tava fazendo um serviço de um roçando pasto, e num lugar onde tem o IP não é em todo lugar que dá, esse IP. Tem um lugar que ele é meio nativo. E eu achei um pezinho de IP desse tamanho. E tava roçando com o gar, e larguei o pezinho de IP sem cortar. E falei, vou levar esse pezinho de IP, vou plantar lá em casa. Mas eu trouxe, mas dá até dó de você ver. Mas você tirou com o torrão. Vai escutando, você vê. Aí eu passei conversando com o dono da propriedade e ele queria que eu fizesse outro serviço. O cara foi e bateu o penado, cortou. Nossa. Ah, mas fiquei bravo. Falei, caralho, velho, você vai me cortar um negócio que eu vou fazer uma boniteza dele. Trouxe aquele toquinho. Toquinho, é. Plantei e pegou. Tá dessa gossura assim. Isso que eu ia falar, dá, ele não morre, né? Não. É. E trouxe com... Não veio com torrão? Não veio com torrão? Não veio com torrão. Esse aqui, quando eu mexi numa terra pra cima, eu ranquei com a minha mulher, trouxemos, bateu aqui, ó. Aí, ó. Eu tô vendo um açapeixe ali embaixo, né? Aquele é açapeixe, né? Esse é. Você lembra da mãe fazer remédio com açapeixe? Ah, fazia. Fazia? Fazia. Você lembra o que que era, não? Ah, isso aí muito, isso aí. É, esse tipo de machucado, essas coisas também, né? Ah, é? Pra machucado? É. Eu lembro o povo falar que fazia xarope pra tosse. Então, mas faz, essas pessoas mais velhas, é. O que que sai? Estira o broto dele ali, que brota de cima, três broto. Para ajeitar que as pessoas que tinham espingarda, primeiro para lavar espingarda, que a espingarda varia, não sei se você ouviu falar. Não, como tem que é tempo isso? Que a espingarda não mata. Ah, é? Ela fica... Mas isso é uma simpatia, é, então. Então eu saio e tiro aquilo para lavar espingarda. As pessoas mais antigas, que mexiam nessas porverga, que eu falo de carregar para a boca, aqui eu trabalhei louco o dia inteiro mexendo aquilo. Então fazia isso aí. É quando não lavava com paia de alho. E outro põe uns outros negócios. Quando tava variando. É, outro põe no fumeiro. Uhum. E a tem um monte de jeito que... As pessoas do geral, de primeiro, tinham... Umas mania, uns modos. Que não vai voltar mais. Escuta aí, na quaresma, você lembra que você falou que a espingarda variava? Diz que não podia caçar, né? Nem podia tocar. Então guardava nos instrumentos. Meu pai tinha espingarda. Fala pra você, mas não mexia, mas nem por decreto. É, né? O meu pai foi caçador, caçava. Pai, e só que eu respeitava. Respeitava? Respeitava. Os 40 dias. Respeitava, fala pra você, mas não mexia. Parecesse um bicho, podia ter tamanho num vagão de trem. Nada. Nada. Então, tem uma coisa de também, não sei se entrar na floresta, na mata, né?
Na quaresma não tem uma coisa de se perder também? Tem. É isso mesmo? Tem duas coisas para se perder. A turma, a maioria de gente que fala, diz que é capora. Não é capora. Tem uma árvore e um cipó. Se você passar embaixo dele, você não sai. Já ouvi falar isso aí. Eu não conheço, mas eu já vi. Mas você não sabe o nome, então, da árvore do cipó. Não, mas já, eu tenho até esse lodo do jornal, você deve conhecer ele. Uhum. Ele falou que entrou no mato um dia para caçar de dia e não soube sair. Eu falei, você passou embaixo de uma árvore ou do cipó? Ou deveria, ele tá de flor, né? Porque eu acho que tem a época certa. Para mim já aconteceu de eu entrar numa mata que eu conhecia, e não... dei volta, cheguei no mesmo lugar pensando que estava no outro. É, você passou embaixo do cipó ou de uma árvore. É uma dessas coisas, desse item. Bom, vamos andar? Vamos sair por ali, né, mexendo, dando a filmagem nas flores. Vamos filmar as flores. Eu levantei de manhã cedo, fui olhar no meu jardim. Fui dar um beijo na rosa antes do critériozinho. Vamos sair por aqui. Cara. Faz quantos anos que você tá aqui? 14 anos. 14? É. Vou sair da fazenda e ir embora pra cá. Ah, e vamos filmar as flores, porque o povo sempre reclama que eu passo correndo nas flores. Eu dou mais importância nos remédios e nas comidas, né? É. E aí a flor fica de lado. Isso aqui é pimenta? Isso é pimenta. Que pimenta que é, você sabe, não? Essa é uma pimenta grande, assim, ó. Tá aqui, ela tem uma aqui, né? É. Mas você não sabe o nome? Não sei o nome dessa pimenta aqui. Olha, essa aqui é... Como que chama essa aqui? Só copo de leite, né? Aham. Uhum. Bonita ela, né? E essa é a bananinha da... Ah, essa bananinha aqui, né? É. Essa banana aqui é muito linda. Isso aí que a turma fala banana de macaco, não? Eu acho. É. Eu pensava que a banana de macaco era aquela embaúba, porque... Você já viu? Já comeu aquela? Já. Não é docinho? Eu comi banana essa aqui também, né? Ah, é? Ela amadurece e é docinha. E é docinha. Olha que chique. Esse que eu acho uma belezinha, ó. Parece um pano. Essas orquídeas, né? É. Esse aqui é de Joanópolis. Uhum. Essa aqui, não. Mas essa de baixo é daqui. E, rapaz! Agora ah, deu outra cor. Ó, esse é daqui que eu tirei, ó. Olha. Tá de florzinha, que beleza. E aqui nasceu uma cebolinha no meio da planta. É. Ó. Acho que a Denise que pôs, hein? Eu tô vendo ali embaixo tem uns inhame ali, né? Tem. E aquele inhame ali é de comer? É de comer. É. No Japão. Eu tenho pra cima plantado, tem uns poucos pra lá. Eu tô arrumando uma terrinha pra ali, a gente vai plantar. Vocês vão plantar? Vai. Plantar um inhame pra... Inhame, batata, eu já plantei. Você tá com porco, não? Só tem galinha. Tem um porquinho. Tem porquinho? Tem um. Vamos mostrar o porco? Vamos. Aonde que tá? Tá pra frente, né? Tá pra lá? Vamos. Aí aqui tem aqui tudo, o Chico veio de Joanópolis. Esse aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso uns é daqui, uns é de lá. Essa aqui dá um cacho que nem de arroz, mas dá o cheiro mais gostoso, rapaz, que tem. Eu acho que eu sei qual que é essa aqui. Essa aqui de lá, ó. Tem umas aqui, ó. Você vê essa aqui? Essa aqui tá carregadinha, aqui nasceu uma beleza. Olha essa que bonita, gente. Olha que coisa bonita. E vem e chega aqui, né? E joga pra um galho de pau. Agora eu gostei disso aqui que você fez com cimento, né? É. Pra não molhar o pé, né? É. Não sujar o pé. Como é que você fez isso aqui? Eu só comprei. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Isso aí é uma fazenda vizinha aí que tinha um criatório de porco. Isso é piso de chiqueiro? É piso de chiqueiro. Olha que interessante. Gostei. E funciona desse jeito mesmo. É. Coloca em cima da terra pra não ficar aquela... Não ficar em contato com a terra nem não precisar cimento. Mas o cara deve ter feito umas formas... Porque eu nunca vi isso comprou? Pra vender. Eu nunca vi também, mas comprou. Aí você pegou o que você comprou do homem lá? Comprei. É umas peças que é de... Ela tem de dois tamanhos, depois ali nem mora. Ela tem um assim, uhum. Desse, daqui lá assim, ó. Daqui lá. E tem essa aqui, ó. E como é que você faz pra não crescer mato aí dentro ou não cresce mesmo? Não cresce. Não cresce. Não cresce. Tá na sombra aqui, né? Não cresce. Passa um troço assim, uma ferramentinha, né? É. Ela sai. Agora essa redinha que eu gostei, viu? É, tenho. Isso aqui eu gostei. Você pendura ali na... Lá. Ah, é lá? É. Lá naquele lado. É. Isso aqui deve ser uma delícia no calor. Quer deitar? Isso. Deita aí pra nós fazer a cena. Aí, ó. Ah. Agora você faz a demonstração da rede. E aqui é sombra o dia inteiro, aí, né? Ó. Mas eu quero fazer aqui, ó. Eu vou arrumar um negócio, quero fazer de baixo.
com quatro coisas de cimento. Você falou um deck, você vai fazer, não? E pôr uma rede nesse daí pau, assim, pra fazer um canto. Assim, pôr aquele... Bola, como é que é o nome do negócio? Bola ostra, não é? Bola ostre? É. E pôr pra alguma pessoa não cair, pra jogar um truque e ajeitar. Aí fica bom. Legal. A gente tem que fazer um negócio, como diz a moda, fazer uns inventos. Inventos. Agora, isso aqui que você fala que é azeitona, né? Azeitona é aquele outro ali, ó. Ela tem até no pé, Chico. Aonde que é? Ah, lá atrás. É. Ah, já ouvi falar dessa planta aí. A minha filha que fala o nome, eu esqueci. Eu já ouvi falar dessa... Um negocinho de xalão, uma coisa assim. E dá pra... Eu não sei o nome. E dá pra fazer uma conserva dela. E dá pra fazer uma conserva. Tá. Já me deram isso pra fazer conserva, é. Mas aqui a azeitona, a oliveira que fala. Isso, é. Da folhinha estreitinha, assim, ó. Vamos lá, né, ver o porco. É porque tem gente que chama esse jambolão aqui, que tá aqui, né? Eles chamam de azeitona no norte. Ah, sim. No nordeste eles chamam de azeitona. Por isso que eu pensei que você tava falando dessa aí. Não, essa aqui... Como eles falam, é o jambolão, é ela. É. E tem um pé de goiaba, um pé de bingau. Ó, caramba, eu fiquei fã desse negócio seu aqui, viu? Gostei mesmo. Tô com vontade até de copiar a ideia. Eu acho que dá pra fazer a forma e fazer isso, né? Dá pra fazer. Aqui, Chico. O que é isso? Chegar num lugar não precisa ter dinheiro. Água. E tem umas 12 torneiras dentro da casa. 12? Que isso? Tem. Mas por causa do quê? Não sei. Uma na cozinha, uma no banheiro. Tem torneira. Aí, corre aqui, uma. Uma na, juntando, uma na mangueira. Duas na mangueira. Ah, tá. Outra, três, juntando todas, três, né? Quatro. Cinco, com uma dentro aqui, ó. Seis, com uma outra fora. Sete, com uma outra dentro do banheiro. Oito. Acho que vai para um 10, 12. Dentro lá da casa. É umas 10 ou 12. Essa aqui pode tomar direto? Rapaz, todo mundo que tomou, ainda não morreu. Você pode chegar a hora que for, você pode fazer isso. Ela vem, ela é da 1.200, ela nasce lá em cima, assim, ó. Louco. Lá em cima, pra baixo, lá naquele telado, lá assim, ó. 1.200 metros de campo. Mas você enfiou dentro da terra, não? Anel. Peguei esse anel de poço. Ela não é encanada. Essa água não é encanada. Não? Não. Ela vem no rego? A água, quando é do jeito que é aqui, é captada. Ah, tá. Mas depois você botou no cano. Então, a água encanada é uma coisa. Você pega um rego ou pega um cano e enfia que nem tá lá. Ah. Aí vem isso aqui tudo, sobe o córrego. Ontem até ia limpar ali, falei, de repente o Chico aparecer para ver aqui a coisa mais bonita. A pessoa chegar, o dono da fazenda no Morei, quer comprar essa vida de tudo, quanto é jeito, que lá não tem água. Falei, não. Não tem dinheiro que pague. O que você queria? Mostrar você trabalhando ali? Não, você, às vezes a pessoa chega, quer ver a água. Uhum. É bonito, você entendeu? Ah, tem gente com certeza. Tem gente, eu sou uma pessoa que eu reparo muito a natureza. Se eu for um dia na sua casa, se tiver, que nem eu vi essa torneira daqui 10 anos, ela tá normal? Tá. Eu sei se ela aumentou ou diminuiu. Você repara nisso? Eu reparo demais. Mas porque é água? Em tudo quanto é geral. Todas as coisas, nos detalhes. Coisa. Eu sou uma pessoa que... Quando eles amarem, eu não ando com a cabeça baixa nem com a cabeça erguida. É focado na coisa. Você olha uma água. Eu tenho água que eu passei aí uns 15 ou 20 anos atrás e ela mingou. E eu sei. E você sabe. Sei. Tem gente que pisa em cima. É. É a mesma coisa de cobra. Né? A cobra morre de no mato porque não olha onde pisa. Se eu olhar, não pisa. Pois é, eu também. Nunca tive problema com cobra não, mas eu sempre vejo ela. É, tem que olhar onde pisa. Mas essa aqui é assim, então, a água captada. Você pega na nascente, você põe, é protegido de tudo quanto é coisa. É com um anel, com tampo. E a água encanada, você pega um cano, você faz um pocinho lá, faz um rego, aí entendi. É encanada. Aí você fala essa encanada. É captação. Olha o que vem. Tem aquele outro jeito também que a turma enfia um cano de você metal. Você é mais, né? Não, mas não, é que enfia na pedra e depois coloca um outro cano de plástico por dentro, furadinho. Ah, sim. Porque daí fica de dentro da pedra também, né? Eu fiz numa água que tem pro rapaz ali, ó, e eu ajudei um vizinho a fazer, só que batemos uma pedreira, fez 9 metros assim, ó. A segunda não conseguiu varar, mas deu um tanto assim de água, não precisa mais. Falei, e aí nunca mais suja, né, a água dessa? Eu falo pra tu, você pega uma água dessa aqui. Do jeito que tá, ela tá com ar porque é sobra. Tem ali, foi. Ah, ainda, é sobra essa. E ainda abastece aquela casa. Ah, o vizinho? É. Essa aqui de baixo, aham. Você entendeu?
Ela é um cano, ela vem cheinha assim. Então isso aí é sobra do abastecimento dos dois. Mas vizinhos. Lá deve ter torneira com a carrapeta ruim vazando. Ainda tá aqui, ó. Ainda tá aqui. E é o mesmo 3 quartos. Sei. É o mesmo cano 3 quartos. Uhum. A instalação ela só segue. Da raiz daquele poste, eu puxei 200 metros de lá aqui, ó, que vem em cima ali, ó. Uhum. Ela vem lá, ó. A sobra é de cima lá que ela vem, Chico, ó. Ela passa naquele cano. Ah, dali aqui, daquela caixa. Aí cai aqui e sai pra baixo. Legal. Então tem uma série de coisas. Vamos ver o porco? Vamos. O que é essa galinha? Por que é franguinho que tá criando? Franguinho. Por que você deixa aqui pro gavião não pegar, não? Ah, isso aí a Denise prendeu e parece que vai ver uma mulher ver esse franguinho. Ah, tá. Eu tô achando estranho deixar preso assim. Aí eu falei, vamos deixar um pouco para nem comer. Ela ficou adivinhando, não pareceu, nem tá esperando. Sai e vai lá em cima. Olha lá o urubu. O lobo guardá chegou a pegar galinha aqui, ó. Aqui onde está o carro seu, vem no terreiro de casa. Caramba! Então tem que espaventar ele, porque a gente tem que respeitar, né? Aham. Uhum. Deixa aberto aqui, Fecha? Pode deixar, depois deixa... passa aí. Outra coisa que eu gosto. Pedra. Eu peguei essa pedra, pus dentro da caminhonete, fiz uma força desgamada. Falei, mas vou levar essa pedra, eu vou levar. Você pegou sozinho? Peguei. Ainda vou pôr ela num lugar. Então a gente pega, e tem tantas coisas, que a gente, às vezes, você olha, tem gente que tem pensamento para tudo e tem gente que tem pensamento para nada. Você entendeu? Você olha nossa floresta, você veja como é que está. É um fogo descontrolado que ninguém consegue apagar. Nossas árvores, nossa mata, a tendência é acabar. Mas a nossa fauna brasileira, você tem que respeitar. Você veja que na nota de duzentão que está o lobo-guará. Serve assim ou não serve? Não é? É o que eu falo pra turma. A turma fala, ó, você é meio. Eu acho que você fica. Eu falei, fica assim, bom. Fica mesmo. É. Pensa que. Isso aqui, como é que você chama isso aqui? Isso é leiteira. Leiteira, né? Você usa pra alguma coisa a leiteira ou não? Eu vou contar uma coisa pra você, Chico. Esse negócio. O que que a turma fazia? Eles pegavam de primeiro pro carro cantador. Ele faz que nem uma cunha de enxada e punha na. Entra o eixo, o cocão, ah. E passava óleo, querosene no caso, e... pro carro cantar. Algum passava óleo de mamona, né? Exato, outro... é o indicado. É, mas e a leiteira era, fazia cunha de leiteira? Como fazia que é? A cunha para pôr no cocão do carro cantador, o sei. Carro mineiro que fala. Com a madeira da leiteira? É, porque ela, e ela madeira, vai gastando, né? É uma madeira sensível, é. E no que o carro, você põe, no que o carro vai rodando, o carro pesado vai cantando. Vai cantando, é para cantar mais fácil então. É. Então eu. E tem uma outra leiteira que não tem por aqui, nem quando era molecada, fazia gancho de setra, ela dá um troço assim, abre, dá uma sementinha amarela. Eu fazia muito toque em vaca sem luva, você entendeu? Ah. Eu peguei uma verrugueira na mão, ah. aí eu curei com o leite dela. Sei. Na lua minguante. Aí você pega, você ouriça a verruguinha, uh-huh. E quando sai, aí você passa aquele leite. Passa o leite da outra leiteira. É. E eu ensino pra turma, isso aí é bom. Essa outra leiteira eu não sei qual que é, não lembro de ter visto, não. Mas ela tem pra quase tudo quanto é lado. E essa planta aqui, vamos ver se você fala o nome dela, assim. Como é que você conhece o nome dela aqui, essa aqui, ó. Essa ervinha? É. Essa aí tem um nome esquisito. Tem um nome engraçado, né? É. Que é? Mas pode falar ou não pode? Pode. Ó, eu conheço aí por calção de velho. Mas eu também, é por esse nome. Diz que antigamente, por causa de ela ser massinha, a turma usava pra limpar a bunda. Não, mas isso que eu ia falar, pra limpa. É, mas é isso mesmo, o pessoal fala mesmo. Não, e pra não falar o português, o que você falou, pra encurtar a prova. É, mas isso aí faz parte do folclore. O melhor mel. Ah, o melhor mel, só peixe mesmo. Diz que é medicinal, né? É. Cadê o porquinho? Tá novo ainda, né? Tá. Acompanhei do Lô esse porquinho lá de Jornal. Ah, é? O Lô. E escuta, você tá engordando ele pro Natal? Ah, eu não sei, não. Acho que vai mexer com isso aí de 17. Ah, vai ser antes? Não, eu tô achando. Ué, mas tá pequeno ainda, não tá? Ah, mas... Você arruma esse, outro pro Natal? Esse que é bom. Arruma. Mas esse que é bom. Por que a carne de porco mais novo é melhor? Leitão, é isso? O que que é? Eu vou falar pra você, Chico. Na verdade, o que eu aprendi por gente, do leitão pra baixo é ocasião. Você entendeu? Agora, de leitão pra cima é pro gasto.
Porque você não tem jeito de matar um porcão grande, como é que você vai assar um bicho que é maioria de tocinho e coisa? Uhum. Então é capaz de esquentar isso aí na churrasqueira. Ah, tá. É. Entendi. E esse berrentinho aqui também, ó. Esse berrentinho aqui que é? É carneiro? Carneirinho. Você, você cria mesmo, é novidade? Não, comprei é? Também. Comprou pra... Pra carne? É. Você comprou de quem isso aqui? Do Lô também. Ah, do Lô também? O Lô direto aí. Mas você vai direto pra Joanópolis? Eu vou. Ah, é? Vou, e vem aqui. O Lô direto vem aqui. Mas você vai pela Dom Pedro, não vai por dentro não, né? Não, quando ele vai aqui pra Lavra. Eu conheço a palavra. Nós vai cavalo pra trilha do bicho. Uhum. Tem um monte de coisa. Tirar um leitinho aqui, ó. Tá tudo com desamada, meio. Tá, aí. Esse aqui, ó. Essa é a peroba. Distei, ó. Essa é a peroba. Esse aqui é que é o cogantão. Isso aqui é peroba d'água? É. Ah. Nossa, mas essa tá boa mesmo. Esse aqui é o cogantão. Isso é canguantão. É, só que ele não tá bom. Nossa, você deixou até a casca, ele mesmo, olha lá. É, e essas coisas tem o calipe. Citernora e tem a essa aqui, guamirim, uma árvore que tem por aí. Essa eu não e conheço. Um mel que é uma beleza. Guamirim? Guamirim. Não conheço ela. E dá um mel que é uma beleza. Um mel clarinho de guamirim. Eu aprendi isso com a pessoa que mexe com abelha. Então eu já tirei um leitinho de 5 vacas, 50 litros. Uhum. Então tá. Tem que dar uma reforminha nele que tá. Isso aqui você tinha. Você tinha animal para... Ó, eu nunca... Aqui não, eu já tive. Isso aí é resquício. Eu arrumei isso aqui, peguei, eu tenho outro ali dentro, se precisar. Mas eu não cheguei a mexer com tropa. Eu mexi muito com boi de carro, na aração, não em carro também. Mas se for preciso carrear um boi e mexer com a tropa, arrear um burro, virar jacaremi, isso aí faz tudo. Vai. Se precisar, faz. Até uma pessoa falou, mas você vira um jacaremi? Eu falei, jacaremi, tanto vira como passa a unha nele. Joga na costa, rapaz. Você vira um jacaremi? Depende do tamanho do jacá também. Não, mas é a coisa mais fácil. O jacaremi, você pega, que nem tá aqui, tá o jacá, ó. É. Você desalceia da frente e tomba ele aqui, ó. Você não vai tirar tudo de cima. Ah, você entendeu? Tá. Você tira aqui, ele é duas alças carabalai. Você segura, tira de uma e segura aqui, na outra. Pega aqui no fundo e aqui e vira aqui, ó. Você não vai tirar de cima. Se você vai ver pra montar o meio, você vai carregar e montar. Você põe o burro assim, vira um de cá ou de lá. Uhum. Não precisa arrancar balaio. Que nem tem gente que não... É pouca gente que sabe isso aí. Esses novos não faz. Não sabe arrear um boi. Não sabe jeitão. Nem um cavalo sabe arrear. Então tá ficando... Virou moto, que nem eu falo. Menino, eu não gosto de cavalo. Eu não gosto. As duas meninas, tem foto delas ali. Até depois, se der pra ajeitar, eu vou pegar ali pra você ajeitar. Que até no dia dos pais, né, fizemos uma foto em frente lá da, uhum, da Cachorão. Então é que nem o Lô fala. O Lô é uma pessoa... Tem gente que fala que o Lô é meio danado negócio, né? Não sei se já ouviu falar. Não. Mas o Lô é uma pessoa muito instruidora. O Lô tem que falar, você com essa família, seu difícil, quem faz isso? Você pega isso, faz um quadro e cada vez que vem, isso fica um negócio de recordação que um dia vai acabar. Mas quem gosta vai ver que isso existiu. Que existiu, né? Então é o tipo da pessoa que fala um negócio. Para mim não é muito bom quando eu falo, eu não tenho o que falar dele. Para mim é bom demais. Legal. Mas algum dia, um diz uma coisa, eu falo, falar é fácil, o difícil é ser ele. Eu sou desse jeito, né? Então, tá sempre. Teve aqui esse domingo, até eu sempre achei negocinho com ele aqui também, com uns gadinhos, foi um rolinho da turma por aí. Ô Plínio, você falou que agora tá meio parado aqui, você não tá tirando leite, nada, né? Não. E qual que é o seu plano, assim? Você quer continuar criando? Você quer continuar tirando leite? Ah, eu acho que o cachaceiro, quando ele bebe por esporte, é uma coisa. Quando ele bebe por vício, é outra. Uhum. Então... É uma coisa difícil de... Você vai ter que tempo, sempre tem um serviço para fazer, um arte. Então você está esperando a ocasião para ver o que vai acontecer aqui? É, a gente vai mexendo. O leite não tem jeito, porque não tem quem compre. Você entendeu? Eu penso assim, talvez deixar uma vaquinha para beber o leite, porque o leite é um... É que uma vaquinha para beber o leite, duas, três, é quase a mesma coisa, né? É, como é trabalho, né? É, como é pequeno o pasto, eu vou ter sempre assim, pôr uns boizinhos, porque a criação minha não é clandestina. Você entendeu? Como clandestina? Mas tem criação clandestina? Tem, ué. Você fala clandestina que não é vacinado, não é que não tem é nota. É clandestino. É. Ainda tem isso. É, aí é demais, por aqui você trupica. O meu não, o meu é dentro da casa da agricultura, é tudo certinho, as duas vacinas, é feito, tem os comprovantes tudo direitinho aqui, mexe com desamoda, mexe com pouca, mas mexe,
é vacinado, é tudo certinho. É um leite, eu não dou nada de coisa. Se precisar de você beber um leite, você vai beber. Não faz nada forçar a vaca da leite, que nem tem gente que faz. Aplica um negócio, aplica no outro. Meu, deu, não deu, e sai pro pasto. É o do pasto. Exatamente. Então, é vaca vacinada, é vaca analisada. Uhum. Vacina de brucelose, tuberculose, é tudo assim. Então, não adianta, assim, entendeu? É pouco, mas... Não sei, tem gente aí que tem 300, 400, 500 cabeças de gado. Hoje não, essas de mais criador, é obrigado cadastrar. Eu sou cadastrado. É, quando é grande, você não tem jeito de escapar, né? Eu cadastro, depois que saiu, eu fiz na Casa da Agricultura, daí 2006 pra cá, que saiu isso aí, o meu tudo certinho. Deixa eu filmar esse cachorro aqui, que é bonito, pra aparecer no filme. Tem talão de nota, tem tudo certinho, se precisar. Como que é o nome dele? Kiwi. Kiwi? Ah, ele atende, né? Eu, mas cachorrinho gosta da menina, do menino filho da minha filha. Que quando ui. Ronca lá na estrada, ele sabe. Vou falar pra você, mas pega fogo. Isso aqui nós estamos mais alto que a SP50, não? Tá. Tá, né? Tá. É porque eu subi ali. Aqui que nem você foi lá no Bruno, vi a filmagem que você fez lá. Eu gostei. O que vem feito aquele. E como é que aquela do gorro, né? Depois você fez aquela foto assim, ó. Parece cima. Que nem aqui dá uma foto bonita daqui pra lá, de lá pra cá. É, mas tinha que subir lá pra fazer isso não, aí. Não, mas que nem assim, ó. Lá você subiu? Que nem aqui dá um lugar não, bonito. Lá eu tava no alto. Você tá falando no Bruno? É. Eu tava no alto. O Bruno sempre... Quer subir um pouquinho aqui pra nós fazer a imagem lá em cima? O Bruno sempre vem aqui. Eu sei que você não conversou com ele. Eu vou contar um negócio lá, que ele um gado pulou e eu sou meio marvado. Marvadeza é comigo mesmo. E o Bruno... Com aquele jeitão dele assim, né? E tem uma novinha meio braba, Chico. É. Eu falei, pulou. Mas será que vai meter a corda. Ela pulou, ele meti a corda nela. E o Lô dando risada. O Lô falou assim, você segura? Falei, deixa comigo. E essa novinha investiu no Bruno. Braba, com chifre assim, ó. Com chifre. Eu deixei o chifre chegar um parmo na bunda dele pra ele segurar. Eu não sei como é que eu tava dando risada. Eu não sei como é que eu arrumei força. Aí eu peguei. Aí o Bruno passou a mão num pau de medo, para abrir porteira e fechar, ele não largava o pau na mão, nem por misericórdia. Eu falei, Polô, vou falar agora, e passou a mão nesse pau. Eu lô dando risada, falei, larga o pau, Bruno, senão você não abre porteira nem fecha. Mas de medo, e aí dando risada dele. Ele sempre veio aqui umas duas, três vezes já. Ele é família de gente conhecida. É, o tio dele acho que trabalhava para cá, né? É. Esqueci o nome dele. Ah, então subindo aqui já começa a mudar a vista já. É. Mas aqui é tudo família da minha mulher, ou Chico? Aqui era da família da mulher? É, tudo. O que você está vendo? Eu trabalhei 22 anos na fazenda no Ronaldo. Na hora do acerto de conta, ganhei um pinto pelado. Esse pinto criou asa e voou para todo lado. Com o dinheiro desse pinto, eu comprei um cavalo e um burro arraiado. O burro chama Plínio e o burro chama Ronaldo. Serve assim ou não? Serve. Escuta, eu tava vendo aquela planta ali, parece que tem... É a candeia aquilo é, não? É o candeião. É o candeião. É. Por que que você tem aquela candeia aqui? Porque é difícil ver essa planta esse pro lado de cá. Eu não posso mexer nele porque tá pro lado de lá, não é meu. Para lá é outra gente. Então, ela é uma árvore. Esse candeião, ele parece que não. Mas se você cortar e deixar secar, ele dá um cerne desgamaridura. Mas é isso que eu tô falando. Você não pode cortar ele ficar do jeito que tá. O candeião é aquele que tem um cheiro bom também, não? É, tem um perfume forte. É. Mas não que nem aquele outro candeia. Fala pra você, aquele candeia no caboclo. A candeia é candeia mesmo, né? Se você tiver como queimando uma candeia aqui no fogo, o florestal que souber, se não, passar mas lá na estrada, ele sabe. Mas eu já achei candeia seca no meio da mata, né? Daí eu usei de lenha. É. Aí eu ia guardando porque... Mas ela tem um cheiro forte. Lá no caminho, você percebe? Uma delícia, né? É. Então é uma coisa que é dedo duro, dedo que eu duro. Falo. No modo de geral, né? Mas não tem muito de candeia por aqui não. Né? Não, não esse candeião tem. O candeião tem mais? Tem. Tem uma propriedade que eu sempre mexo ali pra cima. Aqui é a propriedadezinha daquela ponta lá assim, ó. Uhum. Lá tem candeião pra arrebentar. Sim. Ah, é? Tem um capão no candeião. E os dois cheira? Esse aí não que nem aquele. O outro é mais forte, né? É mais forte. E o outro é mais reto também? Não, mesma coisa. Mesma coisa, é. da meia esgaiada. Eu assim. Nunca vi daquele outro com a candeia grossa assim, ó. Sim. Eu vi sempre, é mais sempre. Fina. É. Deixa eu usar. Aqui tem um pauzinho dele ficando no morão ali. Tem ali, é que você não reparou. Da candeia? É, a candeia mesmo. Ah, eu não vou reparar em tudo, né? Eu tenho que ficar olhando para a câmera aqui. É que às vezes a gente está conversando uma coisa. É, que, perde. É, e não se falasse, tem um moirãozinho. Tira o foco. Será que nós conseguimos ir lá onde você nasceu vamos, agora? Vamos.
Tá difícil, né? É.